Lu, que acidente cabuloso. Jesus amado. Olha. Olha. Fica calmo, fica calmo. Aqui eu tô entrando. Fica calmo, fica calmo. Calma, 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 não tenta sair não. Calma, calma. Calma. Calma, senhor, calma, senhor. Calma, senhor. Não tem como não. Calma, calma, eles estão vindo, calma, senhor. Como é que você chama? Tá forte. Credo.